E é com muito prazer que continuo então esta conversa com o Dale Brazão. Falamos da história do Castro, que toda a gente ficou a saber que o nome era Castro por causa de ti, que senão que a gente antes sabia que era Fernandes, não é? Exatamente. E outras histórias da comunidade, porque eu lembro-me também, e como falamos também do facto que a polícia não encontrava pessoas, houve um polícia, um RCMP, que talvez o primeiro RCMP português, que também teve alguns problemas e fugiu para Portugal, não foi? E tu Exatamente. encontraste-o. Já fala um pouco sobre essa Pois história. esse indivíduo, George Leite, o nome Jorge dele, Leite. trabalhava na Drug Squad de Montreal e pôs-se a ajudar o Medellín Cartel, os grandes da droga de Colômbia. E quando foi descoberto pelos seus elementos da polícia em Montreal, fugiu, desapareceu. E ninguém tinha pequena ideia onde é que ele estava. Quando eu falei com a outra vez, o caso de o meu editor virou perto de mim e disse: Olha, está aqui uma história sobre um português. A polícia diz aqui que Não sabe onde é que não ele sabe onde é está. que ele está. Vai lá se tu vais encontrar. RCMP não sabia onde é que ele Exatamente. estava. E a moto dele é: We always get our man. Mas neste caso, não tinha mais pequena ideia onde é que ele estava. E eu comecei outra vez, olha, falei com a polícia de Montreal e deram-me umas poucas pistas, mas não tinha uma ideia. Soube que o irmão dele vivia em Cambridge, todas as noites, a palavra de Toronto, a história de Cambridge, ainda era uma boa Uma hora, mais ou uma menos, hora mais ou menos a falar com ele, e disse: Olha o que eles estão a dizer do teu irmão, eu quero saber a história dele. Estão a dizer que ele é o grande bandido, o maior bandido que ainda aparece, que estragou as investigações todas da RCMP, Drug Squad em Montreal, e quer falar com ele. Olha, levou 3 ou 4 dias em conversa com ele, e ao fim da coisa ele disse: Olha, ele abalou hoje de Montreal, em Portugal, é uma pequena vila ao pé de Vila Franca de Xira, lá para cima. Eu não sei onde é que vai parar, mas se chegares lá e pergunta onde é que está ele está com o sogro dele e na comunidade que todos o conhecem por Cornel. Pergunta aí para o Cornel e ele vais dar com ele. Ah, olha, aqui lá vou eu, sem mais ou menos. Fui para Portugal, fui para Montreal, andei à procura dele. Vocês conhecem aí o Cornel? Não, não há aqui Cornel nenhum, o Cornel nada. Andei de vila em vila, cheguei à Praia da Vieira. E como disseram que este indivíduo estava nas Forças Armadas, eu disse: Bom, se calhar vou ali para um jardim onde estão os velhotes todos na reforma, alguém deve Bom conhecer alguém. pensamento. Dei a minha história, que estava à procura deste indivíduo do Canadá. Disse o que ele tinha feito no Canadá, mas disse: Olha, era apenas se eu passasse por aqui, tampouco lhe dissesse adeus. E deu o meu cartão de trabalho, pus lá a pensão onde é que eu estava. E os velhos diziam: Ah, oh, não, Cornelos, não conheço nenhum. Havia ali um tenente, já morreu, depois outro ali no outro sítio, nada. Olha, estava a telefonar para o Toronto Star a dizer: Olha, desculpa lá, gastei 2 a 3 mil dólares já do teu dinheiro, mas Não nem encontrei encontro o ninguém. Jorge Leite. Toca-me um velhote no ombro e disse: Você anda à procura do Jorge Leite? E assim: Sim, eu sou o sogro dele. Ai, os velhotes do parque, do jardim, tinham Assim. contactado alguém e ele veio estar comigo. Olha lá como é que encontrou a mim. E disse-me assim: Você anda à procura do Jorge? Ah, você não é. Sabe, ele foi a Fátima hoje. E outra coisa que o irmão tinha-me dado, era que ele tinha levado uma carrinha do Canadá, uma Toyota Previa, que tinha o license plate, tinha a matrícula Ainda de de Quebec. Montreal, ao Se Quebec, encontrasse o carro, encontrava ele. Mas o carro não estava lá, e andava. Coisa que eles tinham ido a Fátima, a mulher dele, as duas filhas, tinham ido a Fátima e que voltava esta noite. E eu estava ali, e eles: Vamos comer alguma coisa, que eu quero saber porque você procura o Jorge, como é que conhece o Jorge. E leva-me para um restaurante, eu lembro, nesse dia estava em o Portugal, pai do o que estava à sogro procura que pagou o do. jantar. Não, eu paguei, mas levou-me uma coisa, Pagaste, assim. e ele a beber um vinhito, e começa a contar histórias. E diz: Então ele chegou aqui. De repente bateu à porta uma noite, ninguém sabia que ele vinha, trouxe as filhas, a minha filha ficou lá no Canadá,
e comprou uma grande fazenda ali à alberca do Ribatejo, alberca do Ribatejo, com piscina e vinhas, e depois comprou uma condo. Epá, esta informação toda, um gajo a ganhar 43 mil dólares por ano, tinha casa com vinhas e piscina, eu disse, bom, e depois ao fim da noite ele disse-me, então como é que você conhece o Jorge Leite? Eu não conheço parte nenhuma. eu sou do Toronto Star, o seu Gerro, se diz, não é? Saí lá do Canadá com estas acusações, com os jornais a dizer que eu fez isto e não fez isto, e cometer os crimes, a polícia do Canadá anda à procura dele, e eu gostava de falar com ele. E o homem ficou um pouco espantoso, saiu, disse assim, olha, você fica aqui, não saia daqui que eu vou buscá-lo, ele já deve ter vindo de Fátima, eu vou buscá-lo e trago-o aqui, você faz a sua entrevista. Oh, o homem foi e não voltou mais. E quem voltou foi a mulher, a Maria, se me lembra. E disse que aquilo era tudo mentira, que ele estava chateado com a polícia montada porque chamava-lhe o anão, parece que ele was 5'3", era pequenino, e que era tudo mentiras, que eles fizeram estas partilhas e não sei o quê. Ele disse, olha, se é mentira, dá uma entrevista, senta-te comigo e coisa. Ela levou-me, acompanhou-me ao meu hotel e disse, você fica aqui, de manhã às 11 horas eu trago cá o Jorge Leite, já sei com as suas intenções, o que é que quer dele. E eu esperei, 11 horas não apareceu, então pus-me à procura dele. Então, 2 a 3 dias depois, da busca para aqui, sabendo que ele já estava lá, encontrei a carrinha, a Toyota prévia, estacionada ao lado da praia, com o Je me souviens license plate de Quebec, e disse, desta vez não te vais safar. E eu dormi no carro à noite, encontrei o carro aí às 10 ou 11 da noite, dormi no carro, era um Seat da Espanha, pequenininho, alugado, de manhã não é? Tinha alugado, para não perder outra vez que eu podia sair do carro, dormi no carro e de manhã fui ali um quiosque, comprei o jornal La Bola, que era um jornal assim muito grande, pus no windshield, cortei um pedaço assim ao pé da steering wheel para pôr a câmara, e quando o Jorge Leite vinha se aproximando, disse-lhe, hey George, ele olhou para mim, tirei-lhe a fotografia, foi essa fotografia que a gente pôs no jornal, que a gente tinha descoberto onde é que estava o coisa. Ele não concedeu a entrevista, outra vez foi-se embora e eu voltei para o Canadá. Mas tinhas o encontrado e a polícia agora sabia onde é que ele estava. Exatamente, e o que aconteceu foi, ao longo de 7 anos, depois de escrever a primeira história, a polícia montada do Canadá quis a ver se Portugal extraditava ele para volta. Nunca disse. O que disseram ao Canadá foi, se trazerem as provas aqui, a gente põe no tribunal. E o Jorge Leite foi ao tribunal em Vila Franca de Xira, ficou condenado, foi provado que tinha levado com ele alguns 500 mil dólares e a carrinha e outras coisas, mas os juízes, 3 juízes portugueses deram a sentença de suspensa e 1.500 dólares de multa. Ah, e foi o... foi isso. E outra coisa que tinha acontecido é que, por causa que ele foi ao julgamento, o Canadá tinha que tirar fora os charges contra ele, porque no Double Jeopardy, se foi julgado lá, e ele podia agora entrar novamente, regressar. E de facto, mais anos atrás, alguém telefonou para o depois, alguém telefonou para o trânsito e disse, olha, o Jorge Leite está aqui, não me interessa. já o digo já, duas já, vezes. Ele não quis dar a entrevista, agora não quero também. Não, eu também não quero. Também não quero. E a polícia, o que é que te disseram disso? Ficaram todos chateados. Lembro-me de quando a gente ia sair do tribunal, onde o chefe da esquadra do Canadá disse assim, então isso, o Salazar ainda está aqui no poder, então a gente provou isto, provamos aquilo. Ele confessou que tinha aceitado o dinheiro das drogas, mas o que ele disse foi que tinha aceitado o dinheiro, que ela estava a fazer undercover work e o boss dele, que depois suicidou-se, matou-se,
e que isto era, tinha aceitado algumas 53 vezes envelopes com dinheiro, mas tinha dado o dinheiro ao patrão dele e que não ficou com nada e era tudo a coisa. Isso foi a história dele. Foi a história. Uma outra história extremamente interessante que teve nas primeiras páginas do Toronto Star, uma daquelas que tu fizeste que teve a ver com a comunidade, mas tu lembras-te de números de histórias que... Podes pensar nisto enquanto fazemos uma pausa. O número de histórias que tiveram uma ligação com a comunidade portuguesa aqui no Canadá. Ok? Vais responder depois desta pausa, está bem?